Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Já estou aqui pronta. A gente vai viajar hoje. Vem desfilar pra mostrar o look. Eu dou conta? Eu dou conta? Eita. Eita, que ela já amanhã. Bom dia, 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 buenos dias. Deus abençoe o nosso dia. Toda honra e toda glória sempre a Deus. Uma semana abençoada, próspera, de muita saúde, muitas coisas boas, tudo de melhor na vida de cada um, tá bom? Voltando para Goiânia hoje, vamos para fazenda, comemorar o aniversário do meu pai. Depois já voltamos para casa nova em Goiânia. Então muito, muito, muito feliz. E bora.